do Sínodo para a Amazônia. A Santa Missa volta amanhã às 9 da manhã. Oferecimento: Auristelina. Dor de ouvido sem remédio. No meu ouvido, ninguém. Sem Auristelina, só que o mundo fica bem. É pro adulto ou pro neném. Quem tem bem, tem que rasgar, não tem, não tá tão bem. Auristelina, Auristelina. A dor de ouvido, quem quer que é pra atender. Para tudo que está bem, não deu ouvido a ninguém. Os dolores surgindo, tudo que está bem. Existe sim um sintoma de médico de direto com cuidado. DCM954, ondas curtas 25, 31 e 49 metros. Veristron G853, onda tropical 60 metros. 104,3 DCM, transmitindo de Aparecida, São Paulo. Thank you.